Opa, e aí galera, beleza? Basicamente, hoje eu estou aqui com o Hilo S35 ANC. Gente, que fone de ouvido de qualidade e bonito, hein, gente? Na moral mesmo. Ele não tem só dessa cor preta, tá? Ele tem mais outras cores. Eu vou deixar o link, caso você se interesse, ao longo desse vídeo aí na descrição, tá? E, gente, vocês vão se surpreender demais com esse fone de ouvido, sério. Ao longo do vídeo, vocês vão se surpreender bastante com as características, recursos que ele entrega e eu curti demais, galera. Na moral mesmo, eu tava muito ansioso pra testar ele aqui nas minhas mãos. E já de começo eu queria estar agradecendo a Hilo. Muito obrigado, Hilo, por ter me enviado esse produto incrível. Thanks, Hilo, for this review. E como eu falei pra vocês, se vocês se interessarem ao longo do vídeo, o link vai estar na descrição, beleza? Cara, que fone top, gente. Na moral mesmo. Ele basicamente é um fone de ouvido Bluetooth sem fio. Ele é custo-benefício e tem muita qualidade. E ele tem um design muito bonito, gente. Na moral, que design top, hein? Sério mesmo. E tem como dobrar ele pra estar guardando, né? Pra ele ocupar menos espaço, sabe? Pra você colocar aí, ó, se liga. Eu tô dobrando ele aqui, ó. Você consegue dobrar ele, deixar de alguma maneira que você pode estar guardando numa mochila ou algo do tipo, pra ele não ocupar tanto espaço dentro da tua mochila, dentro da tua mala, tá vendo? Você consegue dobrar ele, cara, é muito top isso daqui. E na caixa, como vocês viram, tem o famoso manual, tá? Manual de instruções. Tem também aqui um cabo USB-C para USB-A pra você carregar o fone de ouvido. E tem também esse cabo aqui que é P2 nas duas pontas de 3,5 mm pra você estar usando o fone com fio, pra você não ter nenhum delay, beleza? E não precisa estar carregado para usar esse fone, tá? Fica tranquilo, só conectar que já funciona aí tranquilamente. E esse fone de ouvido, ele tem a tecnologia de cancelamento de ruído ativo, que é o ANC. Que no próprio nome do fone já tem esse ANC, tanto que é o Hilo S35 ANC, que significa Active Noise Cancellation. É uma tecnologia que aumenta alguns ganhos e muda alguns tons das músicas, para quando você estiver ouvindo, você não vai reparar nos sons de fora, tá? No caso, ruídos como latido de cachorro, carro passando na rua, ele abafa bem o som e não pega os ruídos de fora. E fora que ele também tem um microfone embutido nele, que é um microfone que também tem esse cancelamento de ruído ativo. Então se você quiser ficar numa chamada e tiver muito barulho na rua, por exemplo, ou qualquer barulho que estiver atrapalhando, a sua voz vai ficar limpa e não vai pegar esses ruídos externos. E os botões desse fone, o primeiro já começa com ANC, que é para você ativar e desativar o cancelamento de ruído. Tem um botão aqui com mais e menos para você aumentar e abaixar o volume. Tem o botão aqui de power para ligar e desligar. E quando você estiver usando esse botão de power, ele serve para mais algumas coisas. Ele serve para pausar e despausar a música e também atender chamadas. E se você der dois cliques rápidos, ele passa para a música da frente. E isso é muito bom para você não ter que ficar pegando o celular, tá? No próprio fone já faz isso. Tem essa entrada aqui que é para você usar com fio e essa entrada USB-C para você fazer o carregamento do fone. Ele tem aqui as famosas hastes ajustáveis, tá? Para você estar ajustando do tamanho da tua cabeça. E são hastes de ótima qualidade e tem uns ajustes legais para você e também tem um design aqui de um aço escovado aqui na parte de fora. Já na parte de dentro é na cor preta aqui, tá vendo? Porque foi essa cor que eu escolhi do fone. Ele tem Bluetooth 5.2 e tem o modo transparente. Aí vocês me perguntam o que é modo transparente. Modo transparente é basicamente onde você não precisa tirar o fone da cabeça pra você escutar os outros quando você for falar. E as earpads, elas são muito macias e confortáveis, como vocês podem ver. Sério, eu gostei demais dessas earpads. É de couro e parece ser um material muito bom. E na parte aqui de cima, aqui do arco, onde você tem o contato, também é bem confortável, tá? Pra ficar aqui em cima da sua cabeça por longas horas. E aqui na parte de dentro tem o L de left, que no caso é esquerda, e o R de right, que no caso é direita, tá? Pra você saber quais lados aí você tá usando o fone, pra você colocar no ladinho certo. E esse fone, ele tem um aplicativo no celular pra você monitorar a porcentagem de bateria, modos de músicas como pop, rock, clássico e muito mais, que no caso são modos pra você colocar e customizar do seu jeito, que seria basicamente um equalizador. E a bateria desse fone de ouvido dura até 60 horas, usando no Bluetooth, sem o ANC ser ativado, que no caso é o cancelamento de ruído. Já com o modo de cancelamento de ruído, no caso o ANC ativo, já abaixa para 40 horas de uso. E os alto-falantes desse fone são de diâmetro de 40 milímetros, que no caso é 4 centímetros. E bom, agora a gente vai fazer os testes, eu vou ligar ele aqui pela primeira vez e esses são os recursos que esse fone incrível entrega, tá? Então se você já tiver interessado por esse fone, o link vai estar aqui na descrição, beleza? Tamo junto e agora vamos testar. E bom, galera, basicamente eu estou aqui com o fone, ok? Aqui tem o lado L e o R, ok? Left and right. E vou colocar pela primeira vez na minha cabeça. Nossa, ele é muito confortável, velho. Nossa, ele é realmente muito confortável. Nossa, gente. Oh, na moral. Nossa, dava até vontade de dormir, mano. Que fone top, mano. Sério mesmo. Vamos testar aqui, vou parear ele pela primeira vez e vamos ouvir um sonzinho. Bom, galera, eu vou ligar aqui pela primeira vez. Vamos ver. Ó, ele tá piscando aqui a luzinha. Tá vendo aqui, ó?
Tá piscando a luzinha, provavelmente tá pareando. Agora eu vou indo no Bluetooth e vou adicionar um Bluetooth. Ó, ele apareceu como Hilo S35ANC, conectando. Vamos ver. Ó, conectou. Conectado com voz e música, apareceu ali. Bom, tá conectado. Agora eu vou colocar na minha cabeça, né? Agora vamos testar o sonzinho dele. E bom, galera, agora eu vou ouvir a música Poolside de Ala. Ok, em 3, 2, 1... Olha ali. Vocês estão ouvindo? Olha isso. Caraca, gostei. Oh, gostei, real mesmo. Mano, tem um som muito agradável, um som muito bom. E a partir de agora, vocês estão me ouvindo pelo áudio do fone. Esse daqui é um áudio pra você, pelo menos, fazer algumas calls, entrar em chamadas. Não é pra gravação, é mais pra você ter um meio de comunicação. E tem um áudio até que legal, eu gostei. Me fala aí, vocês curtiram? Pra um microfone dentro aqui do fone, tá embutido, eu curti demais. E aí, o que, que vocês acharam? Comenta aí. Bom, galera, feedback aprovado, gostei demais. Muito top mesmo, eu gostei. Só você tendo aí um Hilo S35ANC pra você descobrir e testar aí, ter o seu próprio feedback. Cara, gostei demais. E não esquece, se você se interessou por esse fone, o link vai estar aqui na descrição, beleza? Tamo junto demais a todo mundo que assistiu até aqui. Super recomendo esse fone, fone muito top mesmo. E muito obrigado a Hilo. Thanks, Hilo, for this review. E não esqueça, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sino. E agora faz a boa, clica nos vídeos que estão aparecendo aqui no canto. Vai maratonando que quanto mais vídeos do canal você assiste, mais me ajuda na recomendação. Tamo junto, amo vocês. E é isso, fique com Deus, até o próximo vídeo e falou!